ginástica, cara. Ah, mas ontem, por exemplo, tava quebrado. Eu ainda tô com a perna doendo. Hoje, tipo, nem fudendo que eu vou conseguir treinar à noite. Tem um carro com uma cervejinha, né? Já casou com. Eu peguei o carro da Red Bull no GT5, já pegou? Não, qual o carro da Red Bull? É aquele protótipo lá, não, do Vettel. Ele mete 20 segundos no Fórmula 1 nas pistas. Quanto custa? Ah, você tem que ganhar. Ganhar o quê? Você tem que chegar no nível 30. Ah, e não tô, tô no 27. Então, você já tem o Fórmula 1? Você chega no nível 30. Ele libera o desafio de Sebastian Vettel ali em eventos especiais. Você só precisa ganhar bronze. Tipo, bronze é uma pintura, prata é outra pintura e ouro é outra pintura. Não, não cheguei ainda, não tô viciado igual vocês. É bruto, ah, tava sem trabalhar, né, cara? Fiquei o dia inteiro. Mas é tesão, cara. Mas, ah, peraí. Qual que é, Tata? Os dois, rapaz, os dois juntos. Aí, off. Off. Pronto. Deita aí. Que data aí dentro?